Gente, estou aqui em Tóquio. Vim procurar casa. Tô dormindo na casa do Lucas, do lado do galinheiro. Achei 3 casas que eu gostei e que eles me aceitam, por eu ser estrangeira, né? Mas isso aí depois eu comento com vocês certinho. Agora eu preciso apressar que eu tô um pouco atrasada. Eu vou tentar filmar pra vocês o que eu consegui, tá? Eu acho que eu não vou conseguir filmar tudo. E também eu quero concentrar nas coisas que eu tô fazendo hoje, sabe? Não quero ficar pensando em ficar gravando e tal. Porque talvez eu feche o contrato agora, porque é muito difícil vir pra Tóquio, né? Então eu tô querendo fechar o contrato já dessa vez, se possível, né? Gente, o que que acontece? Eu cheguei muito cedo e a imobiliária não tá aberta ainda. Então eu vou dar um pulinho ali pra ver onde fica a empresa, que é na mesma rua da imobiliária. Vamos ver. Ó, aqui tem uma horta, uma plantação, umas estufas. E ali já tá a empresa. Realmente fica bem do lado, assim, de várias coisas verdes. Nossa, que massa, velho. Gente, minha empresa. Meu futuro local de trabalho aqui. Dá pra ver? Grande. Eu adorei o clima daqui, tipo, o fuinque, assim, né, da estação também de trem. Tem bastante coisa aqui perto. Tem muita coisa legal, assim, que dá pra fazer aqui. Não precisa ficar pegando trem, sabe? Isso é que é mais importante aqui em Tóquio. Você não pegar trem, não depender de trem. Porque hoje pra vir eu peguei 4 trens. E, velho, um deles estava muito lotado. Parecia uma lata de sardinha. Nossa, que horror. Você tem que dar muita sorte, assim, pra não pegar trem lotado aqui em Tóquio. どこにも書いてないね. うん、書いてない. 建物がでもすごいおしゃれな建物。そうね. Uau. Gente, que lugar bonitinho. Será que é aqui dentro? Bom dia, gente. Estou no meu antigo quarto. Agora já é antigo, né? Porque hoje eu tô saindo dele. Olha como ele é. Acho que eu não cheguei a mostrar ele vazio, vazio, né, pra vocês. Mas ele é assim. É bem pequeno, tá vendo? Tipo, entra um colchão. E eu acho até que eu fiz milagre aqui, sabe? Pra fazer caber tanta coisa. Agora é domingo, dia 13 de fevereiro. E daqui a pouco o cara vai vir pegar a chave. Vai vir um cara também pegar os móveis. Ó, a gente desmontou todos os meus móveis ontem. E já deixou pronto, né? Pro cara hoje de manhã só vir buscar e acabar logo com isso. Ai, foi muito estranho dormir nessa casa assim, vazia de novo. Me lembrou muito as primeiras vezes, as primeiras noites que eu dormi aqui, sozinha. Me senti muito só, sabe? Na primeira noite, assim, porque não tinha nada, né? Até estranho, porque eu falo e ecoa, assim, pelo quarto. Vocês podem ver que eu tô fanha. Eu peguei corona, gente. 10 dias, praticamente, antes de mudar. Tipo, foi muito assim. Se fosse um dia a mais, já ia ter que começar a mudar meus planos, sabe? Porque tava complicado. Não, se fosse um dia mais ainda, daria tempo de eu me mudar, tranquila. Mas eu tô assim, né? Ai, gente, nossa, que dor de cabeça. E eu precisava resolver um monte de coisa e não conseguia sair de casa. Precisava ligar pra um monte de gente. Não tava em condições de ficar ligando pras pessoas, falando com as pessoas em japonês. Nossa, foi difícil, viu? Olha. E olha, eu sempre me cuidei, né? O máximo que dava aqui em Kobe. E nunca peguei. Nesses 2 anos que tava tendo, né, a pandemia, eu não peguei nunca nesses 2 anos. E aí eu falei, velho, logo na hora da mudança, sabe? Podia ter pego qualquer momento desses 2 anos. Qualquer um momento desses 2 anos, eu podia ter pego. Só não podia ter pego agora. Em, acho que uns 5 dias, mais ou menos, eu já tava bem. Já não tava com sintoma nenhum, né? Então, eu falei, não, vou prosseguir a mudança, né? Não vou mudar tudo por causa disso. Então, eu queria já ter me livrado, mas eu tive que ir me livrando aos poucos. Consegui vender meus móveis. Tem um site no Face chamado Sayonara Sales. Aí tem de Kobe, de Osaka, de Tóquio, das metrópoles, assim, né? E aí eu acabei, postei lá e consegui vender tudo, praticamente, né? Vender, assim, alguma coisa eu dei, né? Outras coisas eu doei. Mas, assim, de móveis eu tô indo zerada pra Tóquio, eu tô indo comprar tudo lá. É isso aí. Não consegui mostrar nada pra vocês essa semana, assim, da minha mudança, né? Aqui, porque eu realmente tava com corona, tava sem energia pra nada. Mas agora vocês vão acompanhar
minha chegada lá em Tóquio, no apartamento novo, né? Como é que eu vou montar minha casinha. E acompanhem lá. Espero que vocês gostem desse vídeo. Ó, gente, não tem mais nada, de nada, de nada. Banheiro também já tirei tudo. Ai, só falta jogar fora a cortina. E assim, aqui tinha um armarinho, né? Eu tinha mostrado já pra vocês. Vou levar essas duas malas, essa maior, essa daqui, e essa mochila. E eu vou de Shinkansen, vou de trem bala, porque eu fiquei com medo de passar mal à noite. Porque eu tô recuperada já, né? Mas não sei, né? Não sei, vai que dá alguma coisa dentro do ônibus. Aqui a viagem são 10 horas de ônibus. Eu não poderia levar tanta mala assim também. Então eu falei, a minha opção é ir de Shinkansen, né? A minha opção mais segura, mais rápida, né? Porque amanhã eu tenho uma mudança imensa pra fazer em Tóquio. Tem muita coisa chegando na minha casa amanhã. De compras de móveis, de mudança, né? O caminhão chega lá. E é isso aí. Depois, se vocês quiserem, pra quem mora aqui, né? Eu fiz o contrato com a Nitsu, que é uma companhia de mudança, né? Eu gostei bastante deles. Baratíssimo. O serviço também achei muito bom, assim. Os caras vieram pegar aqui em casa, foram muito atenciosos. Levaram com cuidado as coisas. É, mais ou menos, cuidado, né? E é que eles pegavam as caixas enormes, assim, que eu tava super com medo de pegar, de deixar cair de não sei o que. Os caras pegavam, colocavam uma, duas, três, empilhavam, saiam andando, assim, as caixas tudo assim em cima. Eu falei, meu Deus do céu. Tive uns estresses, assim, tipo, de ser mal interpretada. A mulher não entendia o que eu tava querendo dizer no telefone. Quando eu tava medindo, porque tem que medir tudo, né? Tem que medir todas as caixas, falar quantas caixas tem. E aí, nossa, isso tava me cansando um pouco, porque eu tava com corona bem na hora, né? Tava muito mal. Mas assim, eu gostei bastante do serviço, ficou barato. Ficou 30 mil minha mudança pra Tóquio. É, com 26 caixas. Muita caixa. Eu fiz uns stories, vou deixar aqui pra vocês verem. Nossa, gente, foi muita caixa. Ai, a última visão, gente. A última visão dessa piscina. Bestas. É bom vocês estarem assim, porque a gente cria uma... tipo, como fala? Não é padrão, mas é para as pessoas entenderem o tamanho do meu quarto. É, cada um de nós 2 centímetros comparando com o... Ó, gente, é o parâmetro, isso que eu queria, a palavra, parâmetro. Olha, gente, como fica a pessoa em pé na minha casa. Parecia grande, parecia grande quando tinha móvel, né, gente? Mas é tão pequenininho. Ah, mas ao contrário, eu acho que parecia maior quando tava com móvel, porque tem tanta então, coisa... O que, que eu falei? É, foi o Gabriel que falou. Ah, então é assim. Eu vou ser velhinha japonesa, então. Caralho. É verdade, é nesse nível. 90 graus. A minha ainda quedou uma taxa. Tá tudo bem, eu vou você dar o que eu tô vendo. Consegue ver? Tá dentro dessa parede. Ai, não dá pra ver nada, não. Sim, Maria Joana. Tá tudo bem? Tá tudo bem? Travou. Travou. Não tô sem dinheiro? Não, foi cai. Foi cai? Não. É. Demorou muito pra matar. Será que ela não falou? É, tem que falar. Ah, não tô sem dinheiro? Peraí, eu acho que demorou pra matar. O painel não vai dar mais desse. Ah, ela demorou, né? Tchau, tchau. Tchau. Também te amo. Indo para Shinkobe, que é a estação de Shinkansen. Todas as estações que tem um Shin na frente, quer dizer que para um Shinkansen. Aí tem Shinkobe, Shin Osaka. E aí por diante. Então você sabe que nessas estações vai ter um Shinkansen, que é o trem-bala, né? Gente, cheguei no hotel. Então acho que tem que falar baixinho, porque parece que dá pra ouvir. Aqui tá a entrada.
Minhas malas estão aqui ensopadíssimas. Aqui também tá ensopadíssimo meu agasalho, meu sobretudo. Porque, nossa, tá chovendo muito, velho. Eu não achava o lugar, mas achei agora. Vou tomar um banho porque eu tô ensopada. Não parece, mas eu estou bem molhada. É, aqui é um lavabo, tá vendo? Vou mostrar pra vocês porque eu achei muito bonitinho. Tipo, eu achei estranho, mas achei bonitinho. Não sei se vocês entendem. Aqui é o banheiro de fazer xixi e cocô, essas coisas, né? Necessidades. Privada Tech do Japão. Aqui é o ofurô. É bem japonês mesmo, ó. Tem uma banheirinha ali, né? Você viu que a gente já liga, ele liga o exaustor, né, na hora. Esse aqui é o quarto, gente. Olha que gracinha. Tem tudo aqui, tem a TV. Eu achei que, tipo, era uma sala. Quando eu entrei, falei, ah, meu Deus do céu, eu aluguei um negócio porque tem uns lugares que são hostel, né? E aí tem a sala com quartos divididos e tal, mas não. Essa aqui, ela é juntinha, assim, com a sala, mas é engraçado, porque parece uma sala, né? Eu achei bem com cara de sala, não achei com tanto de cara de quarto. E aí aqui tem geladeira, né? Tem um frigobarzinho, tem lugar pra fazer café, telefone aqui, toalhas, né? Enfim, DVD. DVD, gente, quem usa DVD hoje em dia? Eu nem entrei, tipo, estou apresentando o quarto junto com vocês, porque eu estou descobrindo as coisas agora. E aí tem um ar-condicionado aqui, aqui uma mesinha, e aqui aquela mesinha com usar botão, né? Que os japoneses gostam de sentar no chão. E eu achei bem confortável, tipo, pra duas pessoas aqui, né? Que tem duas camas de solteiro. Eu vou ficar uma noite só, agora são 6 horas. Saí de Kobe, era umas 2 e pouquinho, né? Quando eu peguei o Shinkansen, mesmo quando eu entrei no Shinkansen, 2h30. Cheguei aqui, finalmente no hotel agora. Tive que pegar trem, peguei meia hora de trem aqui em Tóquio. Ai, gente do céu. Tanta gente em Tóquio, meu Deus do céu, muita gente em Tóquio. Eu não quero mais ficar em Tóquio, eu quero voltar pra Kobe. E época de corona, a gente não tá acostumado a ficar assim, né? Com tanta gente encostando na gente, tanta gente perto. Então eu meio que me desacostumei, né? A esse tipo de coisa em Kobe, né? Em Kobe era muito tranquilo, era muita pouca gente morando, comparando com Tóquio, né? Então, tá me dando um estressezinho assim, sabe? Tipo, só eu precisava entrar num lugar e ficar sozinha, sabe? Nossa, gente, ai, que sensação horrível isso. Eu nunca senti isso, eu sempre gostei de multidão, sabe? Mas eu acho que é por eu ter pego corona também, eu tô muito, tipo, com medo de pegar de novo qualquer coisa, sabe? Então, quando tem muita gente, eu já fico. Meu Deus, eu preciso ir pra um lugar e ficar sozinha, sabe? E, nossa, achei bem grande aqui, né, gente? É maior que a minha casa, velho. Olha, é maior que a minha casa isso aqui. Desde que eu tinha chegado de Kobe, eu não tinha comido nada ainda. Então, eu passei um restaurante aqui de esquina mesmo, assim, que tem do lado do hotel, coreano. Que vende aquele frango coreano frito, sabe? Isso vem muito frango, meu Deus, vem muito frango. Uau! Que não é ardido, que eu não posso com nada ardido, né? Ai, parece muito bom. Aí vem uma saladinha e eles deram de cortesia um suquinho. E aí, de quebra, passei na Combini, né, pra comprar chocolates. Comprei pãozinho pra amanhã também. Mochi cheese, onion bread, bacon, queijo e cebola. E esse chocolatinho que eu amo, que ele é com peanut, amendoim. Gente, cheguei na minha nova casinha. Ela é muito bonitinha. Ó, aqui tá a cozinha. Vou mostrar, fazer um tour rápido pra vocês, porque ela ainda tá bem vazia. E conforme eu for mobiliando ela, depois ficar bonitinha, daí eu mostro, tá? Ó, aqui, né, tá, ó, a entradinha. Esse aqui é o armário, né, pra colocar sapato, essas coisas, né? Porque a gente tira sapato aqui quando entra. Aí aqui tem dois armários em cima, né? Essa cozinha é nova, eles reformaram agora, né? Então ninguém nunca usou. Aqui do lado fica o bathroom, é onde a gente toma banho, né? Onde tem a banheira, chuveiro. Eu achei o ó, gente. Eu ainda não entra na minha cabeça não ter uma pia aqui, sabe? De tipo, mano, você quer escovar o dente, não tem espelho, não tem pia, não tem nada, sabe? Eu vou ver se eu faço alguma coisa aqui eu mesma, sabe? Não sei, não sei, tem que pensar ainda. Aqui tem uma pia, né? Mas essa pia só funciona quando dá a descarga, né? Tá vendo? É uma privada normal, não é daquelas high-tech, né? Até porque o apartamento é bem baratinho assim, né? Pra ser Tóquio, ele é barato. É bem complicado, e eu só percebi isso depois que eu contratei a casa, mas tudo bem. Aqui é a máquina de lavar, né? Torneira pra máquina de lavar. Aqui eu tô pensando em colocar
né, as coisas de cozinha, né, geladeira, mesa e tal, pra cozinhar. E assim é meu quarto, gente. Tô pensando em colocar a cama aqui, né, é, a mesa ali, que ali fica as coisas de Wi-Fi e tal. E aqui são os armários. Os armários são muito grandes. Ó, tem dois armariões. Mas é assim, ó. São armários bem grandes mesmo. Dá pra dormir aqui, ó. Dá pra fazer isso aqui de uma cama. Sério, sem brincadeira. Nevou ontem, gente. Ó, nevou. Mas, tá vendo? Eles estão pintando ainda. Aqui a casa, então... É... Não dá pra ver lá fora. Gente, acabou de chegar minha mudança. Olha o estado da cozinha. É isso aí, eu tenho que deixar de um jeito mais fácil pra eu desarrumar as coisas. E eu escrevi, né, tudo, tipo, roupas, o que que tem dentro de cada coisa. Pra me achar melhor, né? Ai, meu Deus, e é isso agora. Tô terminando não, né? Tô, sei lá, na metade, eu acho, que da cama. Eu acho que eu consigo terminar hoje ainda. E dormir na cama de verdade. Aí aqui é o futon que veio também, os instrumentos, tudo. Enfim, é isso aí. Olá! Estamos aqui no primeiro dia, segundo dia, né? Eu dormi uma noite aqui. Acordei agora há pouco, na minha caminha nova. Tô com uma papelada aqui pra resolver. Tem que ir na prefeitura, tem que ir no correio, tem que fazer compra, tem que comprar lixo, né, que aqui em Tóquio. Lá em Kobe também era assim, tem as sacolas do lixo certo, sabe? Não dá pra jogar em qualquer sacola, senão o lixeiro não leva. Várias coisas ainda que tá faltando pra casa, mas vim aqui pra resumir um pouquinho como foi essa primeira noite. Gente, como Tóquio é frio. Acho que essa minha casa aqui é muito fria. Nossa, muito gelado aqui. É porque não bate sol, né? Não bate sol e tipo, não tá fazendo sol esses dias. Esses dias tá chovendo, tá nublado. Aí tá difícil esquentar, sabe? E lá em Kobe, pelo menos, ficava mais gostoso, sabe? Minha casa ficava mais quentinha. Porque tinha mais janelas também, né? E era virado pro sol. Virado pra quando o sol tá se pondo, sabe? Então ficava bem quentinho à tarde. Nem precisava de ligar o ar aqui. Nossa, gente, eu não conseguia ficar sem o ar. Tem que ver alternativa, sabe? Pra não ficar usando o ar o tempo inteiro. Que vai ficar muito caro. Tipo, tá na máxima potência e mesmo assim o quarto não esquenta. À noite também, eu fui dormir, né? Era umas meia-noite e pouquinho. Gente, dava pra ouvir o vizinho roncando. Tem noção? Falei, puta merda. Se eu tô ouvindo ele roncando, eles estão ouvindo tudo que tá acontecendo. Eles estão ouvindo eu conversando. Sozinha, né? No caso, eles estão vendo... Eu tô ouvindo música, eu tô vendo filme, eu tô, tipo, super de boa, levando uma vida tranquila, normal, sabe? Como se nada tivesse acontecendo. E aí, à noite, eu parei e falei, nossa, velho, tá dando pra ouvir ele roncando. Eu vou precisar tomar mais cuidado nessa casa, falar mais baixinho. Bom, mas ele tava super roncando, então eu não liguei muito, porque eu falei, ah, ele tá roncando, vou assistir meus filmes aqui também, né? Porque se ele tá roncando nesse nível, eu acho que ele não vai acordar. Bom, é isso, gente. Agora eu vou na prefeitura resolver minha vida, ver se eu compro uma bicicleta logo, porque aqui é tudo longe, onde eu fiquei. Nesse meu apartamento aqui é muito longe de tudo. E é isso aí, gente. Até depois.